Energia. Nosso estilo de vida depende dela. A má notícia é que ela está se esgotando. As luzes podem se apagar. O impacto sobre a sociedade poderia ser imenso. E a boa notícia é que pode ser substituída pela mãe natureza, aproveitada de novas maneiras. A força do vento é limpa, é ecológica, é a saída para o futuro. Os raios do sol. No mundo que está sedento por energia, precisamos de todas as fontes disponíveis. A força das marés. Existe energia suficiente para produzir mais eletricidade do que os Estados Unidos geram hoje. A nossa maneira de viver depende de um novo tipo de herói. Um gênio com energia. Eu sei que o que eu estou fazendo é pelo meu futuro e pelo futuro dos meus filhos. Sei que é uma coisa boa e que vale a pena. A Europa tem apenas uma grande fonte de petróleo e gás: o Mar do Norte. Ele já forneceu um décimo do petróleo mundial. Mas hoje, em nenhum outro lugar do mundo, o petróleo está se esgotando tão rápido. Mas o Mar do Norte contém outro tipo de energia. Abundante, renovável e limpa. A força dos ventos. Quando eu navego num barco tão lindo quanto este, num dia assim, sinto que estou no meu lugar favorito no planeta. O vento que estamos sentindo nas velas agora é suficiente para fornecer eletricidade a todas as residências da Holanda. Uma das coisas que eu gostaria de ver é uma parcela maior do mundo utilizando energia eólica. Centrais eólicas gigantes compõem o tipo de energia que mais cresce na Terra. E Rob de Rijn é arquiteto de uma das maiores delas. Essa central eólica tem tecnologia de ponta. É a combinação de esforços de uma grande equipe que trabalha há muitos anos para concretizar a primeira usina eólica em alto mar da Holanda. Essa monumental façanha da engenharia começa em terra firme. Transportar as hélices da turbina requer uma operação em estilo militar. Cada hélice tem 42 metros de fibra de carbono e epóxi, quase metade do comprimento de um campo de futebol. Dá a escuta, Montag. Boa noite. Quando eu era criança, as turbinas de vento eram os moinhos, máquinas pequenas que ficavam no quintal dos fazendeiros e forneciam energia suficiente para a fazenda. No final dos anos 90, já se falava em aerogeradores de 1 megawatt. Bom, 1 megawatt de energia eólica é suficiente para fornecer eletricidade a centenas e centenas de lares. Eu achei esse conceito excelente. Foi uma visão que me inspirou. Para trabalhar em um dos mares mais agitados do mundo, as equipes precisam de uma plataforma estável. O navio Sea Energy tem 4 colunas que descem 20 metros até o leito do mar. É preciso uma estrutura forte como esta para erguer toneladas de aço.
Nós estamos diante de uma das maiores turbinas eólicas que já foram construídas no planeta. Cerca de 30 metros da torre são fincados no leito de rocha no fundo do mar. Outros 20 metros ficam submersos. Os 65 metros restantes erguem-se em direção ao céu. As turbinas precisam ser grandes porque o tamanho importa nesse ramo. O resultado é eficiência e potência. E ficando alta no céu, onde o vento sopra mais forte e também é mais constante, a energia é gerada com mais eficiência. É por isso que as torres das turbinas têm que ser tão altas. Manobrar essas gigantescas torres de aço no meio do oceano é perigoso. Até agora não ocorreram acidentes. Mas qualquer escorregão colocaria todos os tripulantes em risco. Sem contar que 4 milhões de dólares de uma obra de engenharia iriam parar no fundo do mar. Devido a estes riscos, foi escolhido um contramestre que conhece o oceano. Nós tentamos fixar as fundações. E acontece muita oscilação nessa hora. Então o guindaste e o navio inteiro ficam balançando um pouco. Por isso estamos dançando um pouquinho agora. Assim que a torre é alinhada à fundação, a equipe aperta os parafusos. 140 deles. Em seguida, é necessário escalar o equivalente a 20 andares para montar a turbina. Se tudo der certo, a montagem será finalizada em 24 horas. Temos que tomar cuidado. Estamos trabalhando com coisas perigosas. E todo cuidado é pouco. Temos que ficar de olho no que estão fazendo. Às vezes querem apressar o ritmo e isso exige ainda mais cautela. Em dias calmos, as turbinas são montadas dentro do cronograma. Mas no Mar do Norte, o clima é instável. Os invernos na Holanda são bem rigorosos. Podemos ter que enfrentar tempestades. Já pegamos ondas de 14 metros na fase da construção, mas as turbinas não sofreram nenhum dano. O Mar do Norte é famoso por sua fúria. Mas o tempo ruim é o que os traz até aqui. Quando os ventos quentes da corrente do Golfo colidem com o ar gelado do Ártico, geram turbulência. Os ventos sopram a velocidades altíssimas. Quando o vento atinge as turbinas, a força é equivalente a vários caminhões colidindo contra as hélices a toda velocidade. Dentro do gerador, a fiação gira em alta velocidade em um campo magnético. Resultado: eletricidade. Cada turbina é capaz de abastecer 3 mil lares. Elas parecem muito simples do lado de fora e são tão simples quanto aviões. O motor de um avião é feito com alta tecnologia. O mesmo acontece com essas turbinas. O próximo passo é instalar a turbina no mastro. O operador do guindaste precisa alinhar a carga com precisão milimétrica. É como equilibrar um caminhão em cima de 4 bolas de basquete, enfrentando o vento e o balanço do mar. A tarefa final é a mais difícil e perigosa: encaixar a última hélice no motor. A
A equipe precisa alinhar perfeitamente todos os pinos. Se um único pino entortar, a turbina inteira terá que ser removida e levada de volta à terra firme. A central eólica de Hub está pronta. Agora, ela pode gerar energia. Estou trabalhando neste projeto há 6 anos seguidos. E finalmente vê-lo aqui completo é fantástico. Eu estou muito, muito orgulhoso. Um dia o vento poderá gerar energia para toda a Holanda. Mas como ficam as regiões mais calmas? A que tipo de energia podem recorrer? A grande metrópole esbanja a energia. Em um dia, a cidade de Nova York consome mais energia do que muitos países africanos. Hoje, a Gristeeds, uma rede de supermercados reconhecida por sua comida caseira, será cobaia em um experimento para a criação de energia caseira. Eu não sei se é essa fase ou as experiências que eu tive que me levaram ao ponto de querer fazer alguma coisa boa na vida. Eu quero fazer algo importante, contribuir de alguma forma. Achamos que o que está acontecendo hoje é o primeiro passo para fazer coisas profundamente diferentes que vão causar um grande bem para todo o planeta. Trey Taylor planeja dar a Nova York um novo tipo de energia. Segura, limpa e ilimitada. Essa fonte de energia literalmente rodeia Manhattan. A água ao redor de Nova York é uma grande bateria não explorada. É uma fonte de energia, não só o East River que estamos atravessando agora, mas também o Hudson. Manhattan, Nova York e seus 5 distritos são cercados por água. É muita correnteza e uma quantidade tremenda de energia a ser aproveitada. Trey passou 7 anos desenvolvendo a tecnologia para utilizar esse potencial. Cada turbina vai gerar 35 kW. É o suficiente para abastecer 20 residências durante um ano. Esse sistema é formado por turbinas submarinas. Elas usam a força das correntezas para gerar eletricidade. Isso nunca foi feito antes. Com essas 2 primeiras turbinas, mais as 4 seguintes, vamos criar a primeira central de turbinas submarinas para produzir eletricidade. Se continuarmos assim, Nova York vai ser a primeira grande cidade do mundo com energia renovável. As turbinas de Trey serão inauguradas na costa da ilha Roosevelt. É uma parceria entre o estado de Nova York e a iniciativa privada. A primeira beneficiada será Gristeeds, instalada a apenas 3 metros da beira do rio. São os primeiros consumidores dessa energia. Vai dar certo aqui. Depois de Nova York, para o resto dos Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, e depois, os países em desenvolvimento. Eles começaram ancorando uma balsa que pode submergir colunas no rio e erguer-se acima da superfície. Uma plataforma segura para se trabalhar. Ela é necessária. Os marinheiros holandeses chamaram este canal de Portal do Inferno. A cada 6 horas, a força gravitacional da Lua impulsiona as marés para dentro do East River.
Para Trey, é tanto uma bênção quanto uma maldição. As correntes se movem a mais ou menos 4 nós. É mais ou menos a velocidade de um veleiro. Quando a pessoa não está acostumada com a água, pode ficar assustada com esse tipo de coisa. A correnteza é veloz. Para nós, isso é muito bom. Tem muita energia nessa água. 2 mergulhadores vão fixar as turbinas em suas fundações no leito do rio. Só é seguro mergulhar entre as marés quando a água fica brevemente calma. Esse período dura menos de 1 hora. Mergulhar é perigoso, principalmente nesse caso. Nesse mergulho eu tenho 45 minutos para entrar na água, fazer meu trabalho e sair, então não tenho muito tempo. E a correnteza é muito forte. Como há muitos sedimentos na água, a visibilidade é baixa. É muito escuro no fundo, um verdadeiro breu. A corrida contra o tempo começa. Se os mergulhadores não terminarem a tempo, podem ser arrastados juntamente com as turbinas. Continue assim, está indo bem. A 4,5 metros de profundidade, a visibilidade é de 1 braçada. Pronto, estou no fundo. O leito do rio é tão escuro que os mergulhadores precisam de bússola para posicionar corretamente as turbinas. Os 2 pinos estão a mais ou menos 2, 4, 5. Câmbio. 2, 2, 5. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Tá. Pode parar. É isso mesmo. Com mais de 4 toneladas de aço sobre a cabeça, é um momento delicado para todos. Suba um pouquinho. Vire um pouquinho para a esquerda, câmbio. Entendido. É arriscado. Se a turbina se soltar e mudar de direção, ou se a correnteza ficar forte, ela pode girar, atingir o mergulhador e machucá-lo. Só um pouquinho para baixo, câmbio. Pode parar. Pode. Pronto. A turbina número 1 está no lugar. Maravilha. Metade da batalha foi vencida. Agora falta gerar eletricidade. A correnteza está crescendo. Sua força é como a de 2.400 cavalos descontrolados. Mas os sensores detectam um problema. A turbina número 1 não está funcionando. Será que dá para subir essa turbina? A correnteza está forte, a maré está subindo. Talvez consigam, não sei. Eu estou achando que esse rotor não é forte o bastante para essa correnteza. A correnteza esmagou as 3 hélices. A primeira turbina está quebrada. E ela quebrou porque sofreu um impacto muito grande, o que demonstra como esse rio tem energia. São forças tremendas. O teste foi tão duro que ela quebrou. Todas as esperanças são depositadas na turbina número 2. A maré muda e a correnteza acaba ganhando velocidade. Está funcionando. Dentro da turbina, um fio gira dentro de um campo magnético. Os elétrons dentro do fio pulsam para frente e para trás. Temos energia? Sim, temos energia. E sem interrupção, fornece energia para o supermercado Gwisted's. Parabéns, gente! A energia da loja agora vem da correnteza. Eu acredito que as marés geram energia. A não ser que a lua desabe do céu, teremos energia. Esse é um aspecto muito importante dessa loja.
é revolucionário. Isso é o futuro. Hora de comemorar com um brinde. Aê! Aê! A Austrália tem um segredo. O continente famoso por sua beleza depende da fonte de energia mais suja do mundo. Todas as cidades australianas são movidas a carvão. A queima do carvão produz metais pesados e provoca chuva ácida e aquecimento global. E um australiano consome mais carvão do que qualquer outra pessoa no mundo. A Austrália precisa de ajuda para funcionar de forma limpa. Esta ajuda está em seu próprio quintal. A 640 quilômetros a sudeste de Sydney, no meio do nada, brilha a chama da criatividade. Neste recanto solitário do interior australiano, criar energia limpa é o sonho de um homem. Esse sonho se transformou em paixão. E a paixão se transformou numa obsessão quase doentia. Roger Davey é obcecado por uma fonte de energia subestimada, o sol. Aqui o sol brilha tanto que está até no nome da região. Roger Davey construirá uma central de energia solar com dimensões jamais vistas. É espetacular. O alto da torre vai ficar aqui à nossa direita, nessa paisagem que estamos vendo. E avançar uns 65 metros para o lado, vai ter quase 60 metros de diâmetro. Roger a chama de torre de energia solar. Vai ser a maior central de energia solar do mundo e um dos objetos mais altos já construídos. Será 120 metros mais alta do que o Taipei 101, o prédio mais alto do mundo. E na base, uma lâmina de vidro 6 vezes maior do que o Central Park em Nova York. É uma área vasta, mesmo vista de cima, não é? E a torre ficará no centro, com quase 600 metros de altura. É bem impressionante. Ao contrário das usinas solares tradicionais, a torre de Roger é alimentada pelo mesmo princípio que mantém esse balão flutuando, a subida do ar quente. Os raios solares atingem a placa de vidro e aquecem o ar preso embaixo dela. É espetacular. Sobe totalmente e a torre ficará no centro. É como acender uma fogueira em um dia frio, quando a fumaça sobe pela chaminé. Aqui o ar quente passa pelas turbinas. As turbinas giram e ativam os geradores que fornecem eletricidade. Na verdade, eu acho que é o santo graal da energia renovável. A energia é levada a uma subestação a apenas 8 quilômetros de distância. A torre produzirá energia suficiente para abastecer 100 mil lares, sem queimar uma única pedra de carvão. O efeito na qualidade do ar é equivalente a tirar 90 mil carros de circulação. É limpa, é ecológica, é a saída para o futuro. As pessoas começaram a pensar em meio ambiente, começaram a se preocupar com a qualidade do ar e com as emissões dos combustíveis fósseis. Se as emissões diminuírem totalmente, ou pelo menos em parte, vamos ajudar as gerações futuras, vamos reduzir as mudanças climáticas e até o aquecimento global. Na Austrália, querem aproveitar o sol. No Reino Unido, estão criando um sol aqui na Terra.
Estes cientistas estão prestes a recriar a energia do Sol. Eles usarão uma das máquinas mais complexas já construídas. Comparado apenas à Estação Espacial da NASA, este é o maior projeto científico do mundo. Milhares de pesquisadores levaram 29 anos para construí-lo. Seu objetivo é controlar uma das forças mais importantes do universo. A fusão é importante porque é um recurso que pode nos fornecer uma fonte totalmente sustentável de energia a longo prazo. O que Hill e seus colegas conquistarem aqui pode realizar o que hoje é apenas um sonho. O suprimento ilimitado de energia barata e limpa. Tentamos imitar a potência energética do Sol, o que é muito ambicioso e eu acho que é uma coisa que vale a tentativa. Em 1945, o mundo descobriu a força da divisão do átomo. Toda a energia nuclear gerada hoje em dia é criada por meio da divisão do átomo, a chamada fissão nuclear. Desde o início, ela tem gerado polêmica. Mas imagine um reator nuclear que não deixe resíduos radioativos prejudiciais. Um reator que seja à prova de acidentes e que use uma fonte limpa e ilimitada de combustível. A fusão. Dentro do reator Torus, os átomos não são divididos, e sim fundidos. É um processo mais limpo, que não utiliza plutônio radioativo nem urânio. O combustível para a fusão é o hidrogênio. Os átomos de hidrogênio são aquecidos a 150 milhões de graus, temperatura 10 vezes maior do que a do núcleo do Sol. Submetidos a este calor extremo, os átomos se transformam em plasma. Os átomos do plasma colidem e se fundem. A reação libera um nêutron de pura energia. É 1 milhão de vezes mais eficiente do que a energia nuclear usada hoje. E 1 trilhão de vezes mais eficiente do que combustíveis fósseis. A energia é limpa, mas o processo é arriscado. Mais de 160 testes de segurança são realizados antes da contagem regressiva. Se algum deles falhar, as forças contidas dentro da máquina podem escapar. Tudo que fazemos tem que ser verificado para sabermos se está tudo certo. Não podemos cometer nenhum erro. E isso é meio estressante às vezes. Para a proteção dos cientistas, a máquina é isolada por 1,80 m de concreto e aço. Ainda assim, os pesquisadores trabalham na segurança de um prédio à parte. Comecem a contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uma câmera grava a reação. A luz brilhante é o plasma aquecido a 150 milhões de graus. A reação produz energia, como acontece no Sol. Em poucos segundos, fusão termonuclear na Terra. Muito bom! Maravilha! Foi ótimo, ótimo! Foi ótimo. Funcionou exatamente como previsto. Foi perfeito. Eu tô feliz. Acho que os coordenadores científicos estão felizes. Dá pra ver o pessoal sorrindo e isso é muito bom. Em nenhum outro lugar do mundo, os cientistas estão tão próximos de criar uma fonte de energia definitiva. E o combustível para a fusão é virtualmente ilimitado. Uma banheira cheia de água seria suficiente para fornecer energia por fusão para uma pessoa por 30 anos, em todas as suas necessidades, seja no transporte, aquecimento, comida ou nas necessidades industriais. O
Como a fusão utiliza água, não existem riscos de segurança, de acidentes ou aspectos negativos ao se morar próximo a um reator. Mas não espere ver um deles em breve. Os cientistas estimam que levará 50 anos até existir uma usina de fusão nuclear em funcionamento. É uma estratégia de longuíssimo prazo. Não é possível ter ótimos resultados de um dia para o outro e resolver todos os problemas. Mas vamos chegar lá. Acho que não temos escolha. Enquanto aguardamos pela fusão, o mundo vai precisar de todas as outras fontes de energia limpa. E se não passarmos a usá-las, a Mãe Natureza nos trará surpresas ingratas. Quanto tempo falta para os combustíveis acabarem? Petróleo e gás baratos ainda podem durar décadas. O carvão pode durar séculos. Mas há outro motivo de preocupação. Ameaça do aquecimento global, impulsionado pela queima de carvão e petróleo. As consequências: tempestades, enchentes, secas. Cientistas da ONU afirmam que temos apenas 10 anos para corrigir nossos hábitos. Não podemos nos dar ao luxo de esperar sentados e ver o que acontece. Para enfrentar os desafios das mudanças climáticas no futuro, temos que agir no presente. As soluções já estão aqui. Marés podem prover energia às cidades. O sol pode abastecer nações. O vento pode iluminar continentes. Esse é o tipo de estratégia que a humanidade precisa seguir e talvez já devesse estar seguindo há muito tempo, pensando não apenas nos próximos 10 ou 20 anos, mas nos próximos 50 ou 100 anos. Provavelmente estarei vivo em 25 anos, mas dificilmente em 50. Mas meus filhos estarão vivos daqui a 50 anos. E eu quero que eles vivam num mundo seguro, com energia suficiente para suas necessidades. Eu sei que o que eu estou fazendo é pelo meu futuro e pelo futuro dos meus filhos. Sei que é uma coisa boa e que vale a pena. Imagine um mundo onde a energia é limpa e ilimitada. Em que gerar energia não prejudica o planeta. Hoje, alguns poucos visionários compartilham este sonho. Amanhã, o sonho pode se tornar realidade para todos nós. Versão brasileira, Vox Mundi.